dia gostoso, um encontro bacana, quando você me permite entrar na sua casa para a gente conversar sobre aqueles temas que informam, orientam e edificam a nossa vida, né? O tema de hoje do Cabeça para Cima é mais um tema de reflexão, um tema que nos leva a pensar sobre movimentos da nossa sociedade. Na verdade, desde 2001, o Brasil discute se é válido ou se não é válido a internação compulsória de pessoas dependentes químicas, dependentes de droga. Foi criada uma lei federal para regular esse assunto, mas só em 2013 foram criadas medidas que tornassem essa lei mais eficiente e mais fácil de ser cumprida. O que você acha? A internação compulsória, ela deve acontecer ou deve-se preservar o direito de ir e vir de cada uma das pessoas? O que, na verdade, diz essa lei a respeito da internação compulsória? É a nossa reflexão de hoje aqui no Cabeça para Cima. Começamos com o nosso informativo e já já eu apresento para vocês o time de craques que vai conversar com a gente hoje. O uso de drogas é um mal que afeta não apenas o corpo do indivíduo, mas a sua capacidade de tomar decisões. Substâncias como o crack podem levar o ser humano rapidamente ao declínio, causando males que, na maioria das vezes, só podem ser revertidos com ajuda profissional. A internação é indicada nos casos em que há risco ao próprio paciente ou a terceiros, agressividade, sintomas psicóticos e o uso descontrolado da substância, a ponto de comprometer a continuidade do tratamento. Existem três tipos de internação no Brasil: a voluntária, quando o próprio dependente busca ajuda; a involuntária, em que a família autoriza o tratamento; e a compulsória, sem a necessidade de consentimento familiar. Desde 2001, existe a Lei Federal de Psiquiatria, sob o número 10.216. A norma rege as internações que não dependem da vontade do paciente. A partir de 2013, o governo criou mecanismos para diminuir a burocracia em torno da internação obrigatória. Atualmente, o viciado em drogas pode ser internado contra a própria vontade, quando o tratamento for determinado pelo juiz competente, depois do pedido formal feito por um médico, atestando que a pessoa não tem domínio sobre a sua condição psicológica e física. É isso aí, queridos. O informativo, ele sempre nos ajuda a conhecer, né, num panorama geral, o tema que a gente vai conversar aqui. Vamos conversar sobre internação compulsória. O que você pensa a respeito disso, né? Tantas pessoas nas ruas acometidas aí pelo vício da droga, descobertos, precisando de tratamento, mas o que diz a lei? Vamos conhecer um pouquinho mais sobre esse assunto. Para isso, eu recebo aqui no estúdio o Dr. Cláudio Mascarenhas, ele que é defensor público e é também professor universitário. Muito obrigada por estar aqui com a gente. Prazer é meu. Sempre muito gostoso de vir aqui conversar com vocês, passar um pouco de conhecimento, discutir assuntos, né? Na verdade, não existe nenhum ponto que seja assim, confortável e absoluto, né? É verdade. Tudo na vida, a gente tem sempre dois ângulos, no mínimo, para a gente ver o mesmo ponto. Então, vamos discutir algumas coisas aqui. Tá certo. Vamos mesmo, né? Sempre que a gente vai falar sobre leis, etc., a gente caminha para um sentimento de que o Brasil é muito bom de criar leis. E tem até leis muito boas, mas na hora de implementação dessas leis, parece que a coisa pega. Vamos ver se acontece a mesma coisa com essa lei da internação compulsória, com tá certeza. Bom? Também conosco, Vilma Albuquerque. Vilma é pastora, também palestrante de terapêutica e formação neurolinguística. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Tá. As igrejas, os grupos evangélicos, inclusive, têm trabalhado muito com essa população de rua, têm trabalhos importantes, né? Com o pessoal que está aí nas ruas, está viciado. E pensar nessa questão da internação compulsória, acho que é bem interessante, né? Nesse dia. Também conosco, quero apresentar para vocês a Ângela Holanda. Ângela é pedagoga, é também especialista em dependência química. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Eu que agradeço o seu convite. Estou aqui com muito prazer. Especialista em dependência química? Sim. Eu fui estudar, estava até conversando com a Vilma, eu fui estudar porque eu tenho um filho dependente químico. Olha só. E eu queria entender por que
ele entrou nessa vida, por quê, onde eu errei, o que, que eu devia ter feito que não fiz. Então eu me aposentei e já estou há 17 anos trabalhando com isso. Olha, e só, já que eu não pude fazer nada dentro da minha casa, eu fui ajudar outras famílias. Quem sabe o meu conhecimento, a minha experiência possa ajudar, que a família é muitas vezes bem negligente, ignorante neste assunto, como eu era. Uhum. Então essa é a minha especialidade neste momento. Né? Interessante, porque muitas vezes a gente sabe a importância da família em todos esses processos, né? Muitas vezes o uso da droga, ele acaba acontecendo por um isolamento ou por uma falta de amparo da própria família, mas nem sempre o é. E esse sentimento de culpa, ele às vezes bate de uma maneira muito violenta, né? Sim, sim. Inclusive ela estava conversando sobre o sentimento de culpa, que é onde nós temos lidado muito. As pessoas chegam a tecer... mesmo julgada, ela se julga, se autodeprecia, dizendo o que eu fiz para ter filhos drogados, eu não estou preparada. E ninguém está preparado. As famílias não foram preparadas para isso. Afinal de contas, toda a família foi formada para ser feliz, para ter um lar saudável, mas nosso telhado é de vidro. Temos, sim, que lembrar disso. E eu sempre digo para a mãe: mãe, seu telhado é de vidro. Ele pode se quebrar a qualquer hora. Uhum. E a gente apoia o máximo que puder apoiar. Esse sentimento vem sendo um dos sentimentos mais fortes que eu tenho trabalhado com as mães. Eu tive experiências a semana passada com uma mãe chorando muito, e ela dizia assim para mim: onde eu errei? A mesma frase que ela, né? Onde eu errei? Eu falei: não, você não errou. Simplesmente acontece. A fragilidade da sua família aconteceu. Uhum. E agora tem que tratar isso aí. Né? E eu conversando também com o nosso amigo aqui, né? Ele disse assim, que tem uma fragilidade em cada pessoa. Né? Tem uma fragilidade. E essa fragilidade, às vezes, acontece que a pessoa não se prepara e acontece essas coisas. Né? Uhum. E dentro da casa, vem várias situações que nós temos tratado. E uma das coisas que eu até queria comentar aqui, um tratamento que eu tenho colocado a par com as famílias, é que não só o dependente tem que ser tratado, a família também. Família precisa ser tem que ser tratada, acompanhada. Né? Verdade. Porque a família, ela não está preparada, ela foi fragilizada, foi quebrada ali o princípio que ela achou que tinha. Uhum. E essa medida não é tomada. E a família acaba perdendo a sua força para cuidar disso aí. E essa família, ela precisa efetivamente se integrar a esse, uhum, processo, né? Ela é parte do processo de cura, uhum, né? Ela é parte do processo de cura, e isso faz toda a diferença no resgate, uhum, de muitas vezes um jovem, um adulto, uma criança que se envolve com drogas, uhum, às vezes até aliciada, né? Por pessoas mais velhas e que criam, né, essa necessidade, essa dependência. E aí, quando a família, muitas vezes, não reage, ou até quando ela reage, mas não tem as condições de cuidar, vem as instituições para tratar, para dar amparo e para buscar limpar essa pessoa e tirá-la do mundo das drogas, né? E é nesse contexto que surge o nosso tema de hoje, da questão da internação compulsória. O que é a internação compulsória de fato, doutor? Eu queria só dar talvez um pouco de polêmica na manifestação da Vilma, de forma positiva. E droga existe desde que o homem existe, antes de mais nada, né? Eu acho que a gente tem que passar para as famílias que o problema talvez não seja a droga especificamente. O problema é o porquê que uma pessoa tem um relacionamento com a droga. Você vê pais que fumam 2, 3 maços de cigarro por dia, bebem diariamente, e você vê pessoas que usam drogas lícitas ou ilícitas que têm uma vida normal, vivem normalmente. Pessoas que são de grandes potências de trabalho e tem uma vida equilibrada. Eu acho que nós estamos vivendo uma vida de muito estresse, uma vida de poucas oportunidades, de muitas cobranças, vários problemas sociais
que geram uma certa fragilidade e as pessoas acabam, a partir desses problemas, sejam problemas no âmbito da família, sejam problemas no âmbito da sociedade, no seu trabalho, que acabam entrando nessa zona de conforto que a droga aparentemente leva. Então, na verdade, você olhar apenas para a droga e, às vezes, culpar uma família, culpar uma mãe, culpar uma pessoa de dentro de casa que foi responsável por ter tido um filho ou isso, aquilo, talvez não seja uma coisa séria, ou uma coisa que seja verdadeira. Porque você tem vários outros problemas sociais que podem acarretar isso também. Então, só para que a gente não fique... A Vilma, ela fez uma colocação de como mãe, de se sentir penalizada, e tantas outras mães, não é por aí, não é assim. Não, não é o problema, porque, talvez não seja só até porque, isso, né? Exatamente por isso que eu fui estudar e fui entender que a dependência química é uma doença. E se ela é uma doença, quem somos nós? E aí eu me livrei da culpa, eu como mãe, quem somos nós que temos esse poder de colocar uma pessoa doente ou não? Verdade. Então, a partir do momento que eu entendi que a dependência química é uma doença, eu ali me isentei de toda e qualquer culpa. Mas o que eu posso, enquanto mãe, enquanto professora, que eu era diretora de escola, o que eu podia fazer dali para frente? Existe tratamento? Existe. Então, vamos tratar. E o meu foco, hoje em dia, é tratar das famílias. Perfeito. Então, eu acho fundamental, já que a gente está falando nisso, e até antes de entrar aí um pouquinho mesmo nessa questão da internação compulsória, aproveitar, né, porque pegando o gancho, já que o senhor foi para esse lado, hoje em dia, né, atualmente, a gente está vendo modelos de famílias diferenciados, a mãe que era a responsável por cuidar dos filhos, né? Porque o pai era o provedor, sim, a mãe era responsável por cuidar dos filhos. A gente tinha um modelo muito forte assim. Graças a Deus isso mudou, porque agora a gente já entende que mãe e pai são responsáveis por cuidar dos filhos, tanto quanto mãe e pai trabalham fora, essa questão toda. E muitas vezes a gente cuida menos. Cuida menos do marido, cuida menos da esposa, cuida menos dos filhos, cuida menos dos pais, né? A família, ela fica menos unida. Isso tem sido uma realidade, né? Menos atenta às pessoas. E, às vezes, a gente vai buscar esse carinho, vai buscar esse afeto, vai buscar em outras coisas que parecem, que momentaneamente trazem conforto, mas trazem não, né? São passageiros mesmo e se tornam verdadeiras doenças que as pessoas precisam efetivamente ser tratadas. O que é a internação compulsória? Olha, apresentador, ele fez um resumo muito, muito, muito bom, muito lúcido, muito explicativo, né? Mas a internação compulsória, como ele disse, a lei 10.216 de 2011, ela veio estabelecer um marco regulatório para algumas situações que ela já existia no Código Civil, você já tinha essa possibilidade, mas muito ligada com a questão da interdição. As pessoas queriam interditar pessoas, seja por uma doença mental, seja pela questão das drogas. E, na verdade, nós tivemos um trabalho a partir dessa lei antimanicomial, que nós chamamos, ou a lei de saúde, e colocamos três situações específicas para esse tipo de questão, seja voluntária, seja involuntária e a compulsória. E, na verdade, as principais que a gente talvez deva discutir aqui seriam a involuntária e a internação compulsória. E, na verdade, você está restringindo o direito de liberdade de uma determinada pessoa pela vontade da família ou por uma determinação judicial. A primeira é involuntária e a segunda da internação compulsória. Então, basicamente nesse conflito entre você cuidar de uma questão de saúde pessoal ou de saúde pública e você, ao contraponto, você ter também o direito de liberdade, o direito de ir e vir, o direito de você se autodeterminar. Essa é a questão que se discute bastante a partir da lei, né? Aham. Inclusive, eu já tive alunos, que a gente sempre fala alunos para eles ficarem mais motivados de sair dessa, que saiu após 2 meses de ser forçado. Uhum. Porque a sensação que eles dizem é cárcere privado. Uhum. Né? Que essa lei, ela dá a entender isso, que você ali está... É como se fosse um presídio.
Você recebeu, tem uma assinatura de um governo, tem assinatura de um juiz, tem assinatura de... Então, eles falam assim, vem cá, eu aqui estou numa prisão. Eu preciso ter liberdade. Então, eles entendem isso. A maioria deles dizem isso. Então, o que nós mais entendemos? Quando a pessoa se sente preso, ele quer liberdade. Uhum. Por mais que ele esteja voluntário ali, que eu estava comentando com a nossa colega aqui, a Ângela, que lá é onde nós trabalhamos, é voluntário, fica à vontade, quer ir embora, tem problema nenhum. Só é ligar para os pais e informar que você está saindo quando tem uma idade que depende ali dos cuidados. Quando é maior de idade, ele vai embora. Tudo bem. A minha experiência já é outra. Porque eu recebo pessoas que vêm se internar não querendo. De início, realmente é o mal-estar, mas também de início ele não está nem se aguentando. Então, quando ele começa a ter consciência, tomar ciência de onde ele está, o cuidado que ele está tendo, aquela internação compulsória passa a ser voluntária. Aquela internação involuntária passa a ser voluntária. Eu tenho pouquíssimos casos de pacientes que não aceitam entrar. Já que eu estou aqui, não tinha coragem de se internar, não tinha discernimento para se internar. Então, veio uma determinação do juiz, ele foi se internar e depois aquela internação passou a ser voluntária. Uhum. Então, eu tenho tido sucesso nesse tipo de internação e posso garantir que funciona. Uhum. Então, a minha experiência é muito positiva. Tá, só para eu entrar no mérito, a gente entrar um pouquinho no mérito dessa questão, a gente está falando nessas duas situações da involuntária e da compulsória. A involuntária é normalmente definida por um juiz. Uhum. Não. A involuntária é por pedido da família. A involuntária é por pedido da família. Exatamente. E a compulsória que é por, pelo juiz. Os dois são pelo juiz, né, doutor Cláudio? Porque o juiz autoriza. Pode ser feita também diretamente com o médico e você conseguir... De qualquer forma, vai ser pelo bom juiz. Exatamente. Né? Vai ter que ser comunicado ao Ministério Público. Se tiver que ficar preso por um período de tratamento, a mãe quiser um médico trazer prescrito, não tem problema nenhum. Mas também, se... isso a gente deixa muito à vontade, porque normalmente a família... Ela chega ao limite máximo. Uhum. Quando ela faz isso, é porque ela está no limite máximo. Eu tive um problema que a mãe chegou em casa e o dependente químico tinha vendido todos os móveis, tudo dentro de casa, por R$270. Uhum. E aí ela chegou ao limite máximo dela. Ela falou, agora eu vou procurar a justiça, eu vou procurar algum órgão que me ajude. Uhum. E aí entra isso aí. Mas enquanto tem um movimento único da família, a gente ainda está no campo do voluntário. Uhum. Quando a gente, para poder ficar lá retido ou sob o abrigo dos cuidados, independente da vontade, a gente está falando agora no compulsório ou nessa involuntária, né? Eu vou para o intervalo e a gente volta, e eu queria entender, porque a gente fala que desde 2001 já existia a lei, né, que começa-se a discutir sobre essa questão da internação compulsória, ou não é válida ou não é válida. Mas só mais na frente, não sei se 2011, como o senhor citou, ou é 2013, menos importante, mas mais recentemente é que foram criadas normas ou regras para tornar essa lei viável, mais viável, para fazer com que ela possa efetivamente ser cumprida. O que que é essa nova lei? O que que muda? O que que faz ou que viabiliza a internação compulsória, que a gente possa dizer, não, ela realmente é válida, ou a gente possa dizer, não, tem que prevalecer o direito de ir e vir? Queria entender um pouquinho com vocês, tá bom? Tá. Mas eu vou para o intervalo e volto já. Cabeça pra cima.